Meia Não, não. volta e dança tudo. Era isso, entra tudo com palminhas. Esta contradança que é tão rica, é tão bonita, é tão única, e no entanto, a maior parte das pessoas nunca ouviu falar desta contradança, não conhece a riqueza do improviso do marcador ou mandador. Não conhece os passos que ela envolve, a estrutura da dança, a história que está por trás da dança, porque em que contexto é que ela surge num baile, que ela ainda se dança e, portanto, achamos que isso também é importante. Ser marcador é complicado, isto é, não é complicado nas contradanças, é complicado em qualquer dança, porque tem que ser capaz de, por um lado, dançar, não é? Mas por outro lado também ser capaz de perceber o que é que a dança quer naquele momento e precisa naquele momento. De alguma maneira, o marcador tem que ser alguém que esteja, por um lado, dentro da dança, mas também quase com um agente que esteja um bocadinho fora, que esteja, ser capaz de estar dentro da dança, mas estando fora da dança, a ver o que é que está a acontecer em cada momento. Quer dizer que ser marcador é algo bastante difícil em qualquer uma das danças marcadas, não tem que ser necessariamente nesta. Já virou!